Seja bem-vindo ao canal Mozuka. Neste vídeo eu quero falar para vocês é sobre este smartwatch lançamento da marca Calm, o modelo P28 Plus, o que eu achei depois de um mês de uso. Se você não viu, veja o review completo deste modelo. Eu falo mais detalhes sobre esse smartwatch, que na minha opinião é um bom custo-benefício pela qualidade e pelo preço. Já chegue nesse vídeo deixando aquele like, participe na nossas redes sociais e também no nosso grupo no WhatsApp. Sempre que tem novidades, promoções, lançamentos, eu aviso vocês lá. Também estou vendendo alguns fones Bluetooth, caso você queira saber mais detalhes, conto com o apoio, com a participação de todos. Me siga lá também. E se você quiser comprar este modelo, eu vou deixar o link da loja oficial no AliExpress, onde eu comprei o meu, achei que chegou bastante rápido. E vamos lá, vamos falar mais detalhes sobre esse smartwatch depois de um mês de uso. E se você quiser garantir o modelo Calm P28 Plus, eu vou deixar o link da loja oficial aqui no AliExpress. Você pode escolher entre essas opções, ele que está custando de R$146 a R$154 com frete grátis. Um bom custo-benefício pela qualidade deste modelo, um smartwatch que faz ligação, achei o preço bem legal deste modelo. Você também pode escolher aqui com essas outras opções, com pulseira adicional, aí fica um pouco mais caro. Pode ver, ó, vários e vários pedidos, nota muito boa, na minha opinião, um dos melhores smartwatch da marca. E também achei entrega bastante rápida, o meu chegou em aproximadamente 15 dias, não tive nenhum problema. Caso você também queira garantir este modelo, eu vou deixar o link desta página na descrição do vídeo. E vamos ver com mais detalhes este modelo depois de um mês de uso. Continua funcionando muito bem, botão aqui do smartwatch, não tive nenhum problema, assim como o touch também continua funcionando muito bem, achei de grande qualidade, ó, funciona bem rápido também, não é aquele que fica falhando, também não precisa ficar apertando forte, achei muito boa a qualidade da tela deste modelo, o touch funciona muito bem. Aqui mais alguns detalhes, aqui é para você ativar ou desativar a função para você receber chamadas, aceitar chamadas, muito legal essa função. Aqui outros modelos, ó, para economizar bateria. Aqui lanterna, achei muito forte o brilho da tela, gostei bastante deste modelo. E aqui, ó, sobre as configurações também, ó, marca tudo certo, mostra também mais alguns detalhes. Eu também vou mostrar alguns testes de batimento cardíaco, oxigênio no sangue também, que continua funcionando muito bem. Eu achei esse smartwatch também bastante confortável no pulso. Aqui mais alguns detalhes sobre os sensores para carregar, eu achei que ele carrega bastante rápido. E aqui a caixa deste modelo, aqui fala mais alguns detalhes sobre a tela, resolução de 1.69 polegadas, 240x280 a resolução. Aqui sobre o processador, 190 mAh de bateria IP67 e é compatível com iOS 8.0 ou Android 4.4 ou superior. E aqui também fala o que vem na caixa, o manual, o cabo para carregar e o smartwatch. O smartwatch muito bom sobre a bateria. Depois de um mês de uso, eu achei muito boa a bateria deste modelo. Pode ver que está marcando aqui, ó, 41%. Quando você utiliza mais só para ver hora, a tela não fica muito tempo acesa e você não recebe muitas notificações, eu achei que a bateria dura e dura bastante tempo, na minha opinião. Você consegue utilizar por aproximadamente 7 dias, mas depende bastante do uso. Já se você ativar a função de ligação e o Bluetooth dele estiver conectado com o seu smartphone, com o aplicativo, aí a bateria dura menos e da tela também. Se você deixar a tela bastante tempo acesa e receber bastante notificações durante o dia, aí vai durar menos. Mas pelos testes que eu fiz depois de um mês de uso, achei muito boa a duração da bateria deste modelo. Coloquei aqui o smartwatch no pulso, pode ver, ó, ele tem vários e vários ajustes. Achei bem confortável no pulso. Olha como que ele fica, ó, bem confortável. Vou arrumar aqui, ó. E achei a pulseira de qualidade, o material da pulseira, assim como o material do smartwatch. A tela dele também achei muito boa, o brilho da tela achei que funciona muito bem. Olha aqui as configurações, várias e várias funções, tem até um jogo aqui simples, mas tem essa opção caso você queira jogar. Aqui sobre os contadores, alarme, aqui a contagem regressiva, cronômetro,
Tem várias e várias opções, achei bem completo esse modelo. Você consegue modificar as músicas, não está ligado ao Bluetooth e pode ver que já está no idioma em português, porque eu conectei no aplicativo este modelo que utiliza o aplicativo da Fit, e assim que eu conectei ele no smartphone, ele ficou com o mesmo idioma do aplicativo, que no caso é o mesmo idioma do smartphone. Aqui mais detalhes, ó, sobre ligações. Eu posso ativar ou desativar o modo de vibrar, também tem essa opção não perturbe. Tem várias e várias opções, modo teatro, que ele tira o modo vibrar e também diminui o brilho na tela. Redefinir, se você quiser, ou desligar. Achei bem completo e achei que funciona muito bem o touch, achei de qualidade. Depois de um mês de uso, achei um grande custo-benefício esse smartwatch. Agora eu vou mostrar alguns testes, ó. Ele tem aqui monitoramento de sono, vou mostrar aqui o batimento cardíaco, pequeno teste. O sensor dele já está funcionando. E vamos lá, vamos ver esse pequeno teste. O legal é que ele também marca mais detalhes aqui, ó. Você consegue ver, ó. Mostra mais detalhes, pode ver o batimento cardíaco. Eu só achei que o sensor desse modelo é um pouco simples, mas está funcionando normalmente depois de um mês de uso, mostrando o teste. Vamos ver mais teste aqui, ó. Esse é o teste de pressão arterial. Também continua funcionando muito bem depois de um mês de uso. E o legal é que pode ver, ó, eu estou fazendo os testes aqui, tanto de pressão arterial como batimento cardíaco e também outras funções aqui no smartwatch, ele continua mostrando o horário aqui em cima. E outros modelos que eu já testei aqui no canal, ele não mostra o horário quando você está em alguma outra tela. Esse modelo eu achei bem legal, que ele mostra o horário aqui também, e pode ver que está funcionando. E agora vamos fazer o teste de oxigênio no sangue. Ele marca o teste e também marca a máxima e a mínima. Você consegue ver mais detalhes de todos os testes. Achei bem completo pelo preço esse smartwatch. E vamos ver mais um teste aqui. Pode ver, 98%, também está funcionando muito bem. Todos os sensores continuam funcionando muito bem. Para você aceitar ou fazer ligações também, você consegue utilizar, não tive nenhum problema. Continua funcionando bem depois de um mês de uso. Eu só achei que quando você ativa essa função para você aceitar ou fazer ligações, ele gasta mais bateria e a bateria acaba rápido, mas eu achei que esse modelo carrega rápido. Para você carregar de 0 a 100%, achei que carrega rápido. Gostei da autonomia da bateria deste modelo e é um material de qualidade. Tanto aqui na tela do smartwatch, na pulseira também achei confortável no pulso, conta com vários ajustes. Um bom custo-benefício na minha opinião. Um dos melhores smartwatch da marca Qualm que eu já testei. O que eu não gostei muito, que eu achei um pouco simples, é os sensores aqui. Mas fora isso, achei a pulseira muito bom, também achei a tela de qualidade, o brilho da tela, as funções, achei bem legal. O aplicativo da Fit, achei que funcionou muito bem também, não tive nenhum problema com o aplicativo. Eu só, quando eu baixei o aplicativo, eu precisei atualizar para conseguir utilizar essas funções aqui de ligações. E o teste que eu fiz de microfone e também do alto-falante aqui do smartwatch funcionou muito bem. Achei bem legal essa função. E aqui em músicas, você consegue modificar as músicas aqui, ó. Também funciona muito bem. Você também consegue tirar fotos. Utilizando a câmera do seu smartphone, você conecta aqui o smartwatch e você consegue tirar fotos. Também fiz esse teste, funcionou muito bem. É isso que eu queria mostrar um pouco para vocês sobre este lançamento da marca, o modelo Qualm P28 Plus. Se você quiser saber mais detalhes, veja o review completo. Se você quiser garantir este smartwatch, também vou deixar o link dele na descrição do vídeo. Achei entrega da loja Qualm, comprei na loja oficial, no AliExpress, bastante rápido. Achei entrega muito rápida, assim que eu comprei, logo depois eles já enviaram. E este modelo chegou para mim em aproximadamente 15 dias e não tive nenhum problema. Veio muito bem embalado e continua funcionando muito bem depois de um mês de uso. E aí, o que você achou deste modelo? Na minha opinião, um dos melhores smartwatch custo-benefício que eu já testei. Tem a função para você fazer ligações, aceitar ligações,
Tem o alto-falante também, o microfone, que eu achei que funciona muito bem. Gostei da bateria, se você utilizar pouco, você utilizar mais para ver hora, dura bastante tempo, se você não recebe bastante notificações, se a tela não fica muito tempo acesa. Achei também o brilho da tela muito bom e o material do smartwatch de qualidade, assim como a pulseira, também achei confortável no pulso. Achei o smartwatch muito bom, um dos melhores da marca que eu já testei. Comenta aí o que você achou. Caso você tenha alguma dica, alguma sugestão de outro smartwatch que eu ainda não gravei o review completo, deixe nos comentários. A sua participação aqui é muito importante. Não esqueça daquele like e, é claro, se você também quiser comprar esse modelo, eu vou deixar o link na descrição. Muito obrigado a todos e até o próximo vídeo.